Toca novo Atlanta com nobre sair quando. Qualquer coisa trabalha. Que isso, que isso? Morador, morador, morador! Morador, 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 mano, morador, Dedê, pai. Dedê, morador. Caralho, que porra. Isso, mano, faz isso Vou não. Pegar o carro, calma, cara. Que isso, paizão. Caralho, mano. Pô, nós também veio de preto é foda, mano. Tô sangrando? Não.